Tente imaginar a seguinte cena. 2 milhões de pessoas saindo do Egito, seguindo a ordem de Moisés, o qual, orientado por Deus, os levaria para Canaã. Porém, poucas horas depois da partida, o povo de Israel estava encurralado. Na frente deles estava o Mar Vermelho. Atrás estava o exército do Egito. E dos lados, apenas o deserto. Você conhece a história. A Bíblia relata que quando tudo parecia perdido, as águas se partiram ao meio e uma estrada de terra firme surgiu para que o povo pudesse escapar. Que cena impressionante! Imagine caminhar entre aqueles paredões de águas. Quando eu ouvi esta história, eu sempre pensava: se eu estivesse lá, jamais duvidaria do poder de Deus. Afinal, quem poderia negar o poder de Deus diante de um milagre deste? Sabe, infelizmente, quando olhamos para a trajetória do povo de Israel, uma coisa fica clara: milagres não garantem a fé. Dos 2 milhões que saíram do Egito, apenas 2 pessoas chegaram em Canaã. E a grande multidão que morreu pelo deserto perdeu a vida justamente por ter duvidado do poder de Deus. Na carta que Paulo escreveu aos Hebreus, no capítulo 3, a partir do verso 7, ele fala sobre esta triste jornada. Ouça: assim, pois, como diz o Espírito Santo, hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais o vosso coração, como foi na provocação no dia da tentação no deserto, onde os vossos pais me tentaram, pondo-me à prova, e viram as minhas obras por 40 anos. Sabe, a fé produz milagres, mas milagres não produzem fé. Alguém que não deseja acreditar em Deus duvidará dele, mesmo em face de grande demonstração de seu poder. Por isso, muitas vezes é possível estarmos cercados pelas obras de Deus, mas simplesmente fechamos nossos olhos para enxergá-las. Tal postura endurece nosso coração e nos afasta da voz do Espírito Santo. Diante deste alerta, que tal hoje tirar um tempo para observar os pequenos milagres que acontecem em sua volta? Você poderá se surpreender como o mesmo Deus do passado ainda está vivo no presente, realizando muitos milagres atuais. Vem estudar medicina aqui!